Pronto, gente, acabamos de chegar aqui no consulado. Olha só, o prédio é aquele ali, ó. Ali é o consulado. Esse prédio altão aí. E vamos lá. No meu tempo, quando eu vim fazer o visto, as pessoas já ficavam ali fora na fila. Uma hora dessa. Que horas são? São 5. Ainda vai dar 6 horas, né? Então já tinha gente. Hoje não tem ninguém. Será que mudou alguma coisa? Ou será que eu cheguei cedo demais? O importante é que eu vou ser o primeiro, né? E já vou receber as pessoas que vêm fazer o visto aqui. Vamos lá. Olha só. Gente, eu fui o primeiro a chegar. Olha só. A minha senha vai ser a número 1. Primeiro a chegar. Olha aí. Quando eu vinha antes, nesse horário, para você ver como mudou. Já tinha gente aqui. Às vezes eu chegava, eu pegava a senha número 4, número 5. E hoje sou o primeiro. Quarto andar, galera. O andar do consulado é o quarto andar aqui no consulado de Fortaleza. Então, vamos lá. São 9 horas da manhã, cheguei muito cedo. Bom dia, gente. Tomando um cafezinho aqui no consulado, ó. Eu e o Gideão, ó, Gideão, nosso amigo aí do canal, chegou, eu fui na onda dele, ele veio com um cafezinho, eu fui pedir também, na hora de pagar R$9,90, nem ele sabia, nem ele sabia, tão surpreso, quem vim pra cá tomar um cafezinho, cuidado, R$9,90 um cafezinho. E aqui no consulado, dando continuidade ao nosso vídeo do visto de procura de trabalho, eu tô aqui com o Gideão, inscrito do canal, membro do canal, faz parte lá do nosso grupo. E aí, Gideão, tudo bom? Tudo bom. O Gideão também está no processo de tirar o visto. Tomara que o vento dê certo. Está no processo de tirar o visto, gente. E ele está na espera, naquela luta. Quantos dias já, Gideão? 36 dias esperando. 36 dias esperando. É um tempo pequeno, 36 dias, mas o Gideão já comprou a passagem. E não tem como a gente não ficar ansioso, né? Porque ele tem medo do visto não chegar antes da passagem, né? E aí tem que mudar a data, gasta muito dinheiro. Mas eu acredito que o visto dele saia, porque ele só, a passagem dele só é mês que vem, né? É, dia 5. E ele, tu já chegou no consulado aí, se informou, o que foi que ele falou? Ele falou que tá no prazo certo. Eu vim para tirar uma dúvida, porque eu tinha dado problema no meu e-mail, eu vim atualizar o e-mail, porque eu não sabia se tinha chegado o e-mail dizendo para buscar o passaporte. Ah. Aí eu vim para tirar a dúvida, deu certo, atualizei o e-mail, agora ele disse que qualquer momento pode estar chegando aí, já tá no prazo. Legal, gente. Então fica a dica aí, ó. Cuidado na hora de colocar o e-mail, para não colocar o e-mail errado, e aí você fica esperando e nada. Ainda bem que ele veio aqui se informar, atualizou o e-mail, agora sim está apto para receber o e-mail, daqui um dia recebe, né, Gideão? É, que um dia eu tô chegando lá. E aí, legal. Então, esse foi o depoimento do Gideão. Obrigado, Gideão, pela participação no canal. Tamo junto. E o Gideão é membro do canal. Estamos em Fortaleza e sábado vai ter o encontro dos inscritos e membros do canal. Lá não posso revelar o local, que foi os membros que organizaram esse evento. Então, se você quer participar do evento, mora aqui em Fortaleza, clica lá no Seja Membro, vem ser membro do canal e vem com a gente sábado, né, Gideão? Sábado. É isso aí. E agora eu já tô com o Instagram aqui aberto na tela do meu celular. Vai estar aparecendo para vocês aqui do lado, ó. Desse lado aqui, claro, vocês já estão vendo. Não sei por que eu tô apontando. Mas vamos lá. Eu fiz uma caixinha de perguntas no Instagram para vocês me falarem quais eram as maiores dúvidas sobre tirar o visto de procura de trabalho aqui em Fortaleza. Então agora vamos lá. Foi aqui, ó. Foi esse stories aqui, pronto, ó. Que eu perguntei e vocês responderam. Vamos ver as respostas deles, olha. Tá aqui, ó, ver tudo. Legal, ver tudo. Então, eu vou clicando um a um e vou respondendo para vocês aqui. Direto no vídeo, simples assim. Vamos lá. A Rose Ferreira perguntou. Gostaria de saber, eles negam visto de procura de trabalho por idade? Não, não negam. Em Portugal é muito comum pessoas trabalharem até mais de 60 anos, tranquilo. Eles consideram que essa idade, acima de 60, ainda é uma idade boa para trabalho. Então não vão negar visto por causa da idade. A próxima pergunta foi o Kaique. O Kaique, ele fez duas perguntas, uma complementando a outra. Ele disse assim, José, se eu voltar para o Brasil tendo NIF e NIS e quiser voltar depois de algum tempo, posso solicitar o visto de procura de trabalho?
Pode sim, não tem problema nenhum. Inclusive, eu vi uma pessoa que estava lá nessa situação, lá no consulado. Eles voltaram, já moravam em Portugal, tinham NIF, NIS, tinham conta no banco e tudo. Passaram um ano aqui, agora vão entrar de novo em Portugal, mas dessa vez com visto. E não tem problema nenhum. Próxima é a da Vanessa. Ela precisa de um representante fiscal, não tem nada a ver com o visto, mas pode falar comigo no Instagram, que a gente consegue te indicar um online, onde você vai tirar o seu NIF. De onde você estiver, tá enviando o castelo? Fala comigo que eu te indico a pessoa, você recebe o NIF online e um precinho bem legal. Vamos lá para a próxima. Aurinha. Aurinha, ô José, se Deus quiser, vou em 2026. São quatro pessoas. Como faz? Todas com visto. Cada uma vai ter o seu processo individual e tirar o visto. O visto é individual. Se for menores, se for filhos pequenos, aí não dá para tirar o visto. Os filhos têm que ir como turista e, quando chegar em Portugal, solicitar o reagrupamento familiar. Próximo, Eu Amo Bolo perguntou: em Fortaleza, eu entrego a documentação no dia do agendamento do consulado ou envio pelos correios? É presencial. As cidades que têm o consulado, você vai entregar presencialmente lá no consulado os documentos. Não precisa dos correios, só precisa do correio quando você mora em uma cidade que não tem consulado, e aí é a VSF que faz o seu visto. Aí tudo é pelo correio. Próxima pergunta. Eu Amo Bolo fez outra pergunta ainda muito boa. Eu e meu esposo vamos tirar o visto. A documentação envio no mesmo envelope ou separado? Separado. O processo de visto é individual para cada um, ok? O Alex está perguntando: é mais viável fazer o pedido de visto pelo consulado ou pela VFS? Depende. Se você mora em uma cidade que não tem consulado, é mais viável pela VFS, é mais prático para você do que você ter que viajar para uma outra cidade que tem consulado. Se você mora numa cidade que tem consulado, como Fortaleza, aí é mais prático fazer no consulado. Ana Cláudia perguntou: pode tirar a passagem depois que o visto sair? Sim, a passagem de ida tem que comprar depois que o visto sair. Algumas pessoas compram adiantado para poder comprar antecipado e não ficar tão caro na hora de comprar, mas pode comprar depois. Já a passagem de volta tem que ser antes. Antes de tirar o visto, você já tem que ter a passagem de volta para levar lá no consulado. O Ronald perguntou: bom dia, José. Ainda é obrigatória a passagem de volta, seguro e hospedagem? Sim, passagem de volta é obrigatório. Seguro viagem em Fortaleza também é obrigatório. E a hospedagem, com certeza, viu? Essas três coisas não pode faltar quando for dar entrada no visto. Próxima, Esther Norita, bem-vinda. Vamos lá, vamos responder a pergunta da Esther. Ainda é necessário a compra da passagem de volta? Bem parecido com a pergunta anterior. A Esther está perguntando isso porque a gente ouviu falar que saiu uma lei que não ia mais precisar da passagem de volta. Inclusive, o Dr. Rainer já até falou sobre isso. Só que, na prática, todos os consulados e VFS ainda não estão aplicando essa nova norma. Se vai começar, se eles vão tirar essa questão, essa exigência da passagem de volta, ainda não sabemos quando. Mas hoje, atualmente, em maio de 2024, precisa sim da passagem de volta. E em algumas cidades aceitam-se a reserva de passagem. Já em Fortaleza, a gente vai já falar sobre isso, sobre passagem ou reserva. Vamos lá, porque eu sei que tem perguntas sobre isso. O Paulo Brito perguntou: os documentos necessários que eles estão pedindo para solicitar o visto? Eu tenho um vídeo aqui completo onde eu falo sobre o checklist do visto. Nesse vídeo tem um checklist onde você pode baixar em PDF a relação de tudo que precisa: passagem de volta, hospedagem, PB4, declaração de manifestação de interesse, carta de intenção, imposto de renda e outras coisas lá. Tem tudo nesse checklist. Eu recomendo você assistir esse vídeo. É um vídeo novo sobre como tirar o visto de procura de trabalho. Só clicar no canal que você vai ter esse checklist gratuitamente para baixar. O Davi Lucas perguntou: a passagem de volta tem que ser comprada ou pode ser reserva? Essa é uma pergunta muito boa e eu perguntei lá presencialmente. E, infelizmente, não aceitam a reserva. Tem que ser a passagem de volta comprada. Isso é uma norma daqui do consulado de Fortaleza, hein? Se você mora em outra cidade do Brasil, tem que pesquisar na sua cidade se eles aceitam a reserva ou se eles aceitam a passagem. E se na sua cidade é aceito a reserva e você quer fazer uma reserva de passagem, eu recomendo clicar no link da mala cheia que está na descrição. A mala cheia faz essa reserva para você
tanto de passagem quanto de hospedagem, certo? E claro, se quiser comprar a passagem também, a mala cheia eu super indico por causa do acompanhamento, do suporte e também por causa dos descontos. Então vai lá na mala cheia. Aqui em Fortaleza, reserva não dá certo, tem que ser a passagem. O Adriano, estou indo com meu irmão, preciso solicitar dois vistos ou pode fazer um reagrupamento familiar? Se o seu irmão for de menor, não dá para fazer visto para ele. Aí tem que ser o reagrupamento familiar quando chegar lá em Portugal. Se for os dois de maiores, aí sim tem que ser dois vistos, é a melhor opção. Os hotéis não estão aceitando as reservas de 120 dias. Qual a sugestão que você nos dá? A solução é fazer duas reservas em dois hotéis, ou até mesmo no mesmo hotel. Caso esteja complicado, esteja muito caro, porque as reservas são muito caras, aí eu recomendo você ir na agência Mala Cheia. Vai no link e diz, fala lá com a Mônica. Mônica, eu quero uma reserva de hospedagem para eu tirar o visto de procura de trabalho. A Mônica vai agilizar uma reserva para você. Custe o preço que custar, vai ser com a agência. A agência vai solicitar essa reserva e você vai apresentar no dia do visto. Aí você vai pagar apenas a taxa da agência, não vai pagar aquele valor alto da reserva, ok? Então vamos lá para a próxima. Estão aceitando o PB4 em substituição ao seguro viagem? Não. Infelizmente, em Fortaleza não aceita PB4. Tem que ser o seguro viagem. E da mesma forma, o seguro viagem eu recomendo o link que está aqui embaixo. Por que que eu vou recomendando os links, gente? Porque eu apresento o problema. Qual é o problema? Não estão aceitando PB4, tem que ser seguro viagem. Esse é um problema. Qual é a solução? O link. Eu tenho que apresentar o problema e a solução. Clica no link da Seguro Promo que você vai comprar um seguro eficiente, de qualidade e barato. Qualquer coisa também pode solicitar lá no Mala Cheia, tudo junto. Se você for fazer hospedagem, passagem, tudo com a Mala Cheia, já inclui o seguro, que aí você ganha até um desconto melhor junto à Mônica. Pode dizer para a Mônica que foi eu que falei, que ela vai levar em consideração e vai te dar um desconto legal, hein? Vamos lá para o próximo. José, me tira uma dúvida. A Daniela está perguntando: esse site, passaportes@pf.gov.br, é seguro para tirar os passaportes? Eu não sei, mas eu tenho um vídeo no canal sobre passaporte e lá eu deixo o link da Polícia Federal. Clica no link do meu vídeo, Polícia Federal, que você vai direto para o site para emitir o seu passaporte. Esse do vídeo eu garanto que é seguro. Esse teu que tu mandou aqui, eu não cliquei nele, eu não clico em sites, justamente por isso, para não correr risco de pegar um vírus ou de perder a minha conta. Então, eu não clico em sites que eu não conheço. Agora, o site que está na descrição do vídeo do passaporte, esse eu recomendo. É o da Polícia Federal e é o que eu tirei. Vai lá no vídeo que dá certo, Daniele. Próxima pergunta. A Ana Radassa, membro do canal, ela perguntou: eu posso apresentar o extrato de banco como Nubank? Ou tem que ser banco físico como Itaú, Caixa Econômica, etc.? Eu fiz essa pergunta exatamente como você falou, Ana. E lá no consulado ele me disse que pode ser qualquer conta digital, desde que o extrato contém os seus dados, o seu nome, tudo direitinho lá, comprovando que aquele extrato é seu. Porque parece que tem algumas contas que você vai tirar o extrato e não sai os seus dados, só sai os números. Então, o extrato tem que ter os seus dados para poder mostrar que é seu. E dá certo sim, Nubank, PagBank. Próxima pergunta é do Will Cubano. Qual o valor para tirar o visto de procura de trabalho? Em média, R$ 500 é a taxa que você paga no consulado, certo? Aqui em Fortaleza. Vai tirar pela VFS? Vai sair um pouco mais caro, porque tem taxa de correio, taxa de envio, taxa de preenchimento e essas coisas aí. Mas não passa de R$ 1.000 se for pela VFS, tudo que eu estou falando, com apostilamento e tudo. E aqui em Fortaleza, a taxa lá do consulado é menos de R$ 500. Eu estou arredondando para 500, mas é mais ou menos isso. Carlos Thiago, como faço para tirar o visto de trabalho? Primeira coisa, você precisa assistir o vídeo que eu postei no canal, como tirar o visto. Lá vai ter o checklist e vai estar tudo completo. Esse vídeo aqui eu estou tirando dúvidas, eu não estou ensinando como tirar o visto, mas no outro vídeo eu ensino direitinho, vai lá. Esse vídeo vai estar aparecendo aqui no canal, vai estar na descrição para você só clicar e assistir, Thiago. Thiago Vieira, foi só um elogio. Vamos para a próxima. Obrigado, Thiago. Tamo junto, cara. Como saber a média de tempo até liberar o visto? Só indo no consulado ou tem outro caminho? A média que eu perguntei a ele está demorando 60 dias. Aqui em Fortaleza, é a média. Pode sair com 30,
pode sair com 40, pode sair com 65, um pouco mais, 70, mas a média é 60 dias, segundo o agente consular me falou lá no consulado. Isso para Fortaleza. Se é outra cidade, tem que saber na sua cidade mais ou menos qual é a média de tempo. Mas hoje, atualmente, é muito difícil passar de 90 dias. Então a margem de segurança para tirar o visto é 90 dias de antecedência, 100 dias que dá certo. A Marcela perguntou se ainda é obrigatória a passagem de volta. Sim, aqui no consulado de Fortaleza, sim, todo o Brasil ainda é. A Branquinha perguntou: você estava aqui pertinho de mim no Eusébio? Ah, legal. Isso aí eu respondi ela no privado. Se eu soubesse, Branquinha, tinha ido aí tomar um café com vocês. Eles são um casal muito gente boa. Quem sabe ainda dá tempo, ainda estou em Fortaleza. Vamos para a próxima. O Clisma: com carta convite, preciso comprovar a estadia durante o tempo do visto? Não. A carta convite substitui a hospedagem. Você vai se hospedar na casa da pessoa que te mandou a carta convite. Então é para isso. Ou carta convite ou o comprovante de hospedagem. O Clisma: gostaria de saber se está aceitando o PB4 ou se é realmente necessário o seguro viagem. Sim, seguro viagem. Letícia: quais os documentos tenho que levar com firma reconhecida e autenticado? Apostilado somente os antecedentes criminais. Você vai precisar apostilar o PB4 em caso de você for usar o PB4 lá em Portugal. Aí você precisa apostilar. Recomendo apostilar. Mas para tirar o visto, somente os antecedentes criminais você tem que apostilar. A Letícia perguntou se estão aceitando reserva. Aqui em Fortaleza não, mas em algumas outras cidades sim, aceita. Tem que consultar na sua cidade se lá aceita a reserva de passagem. Os meios de subsistência têm que estar na conta durante os 3 meses. Estou esperando receber meu FGTS. Não precisa estar lá presente os 3 meses. Ele tem que estar na sua conta e você tem que comprovar como foi que esse dinheiro foi para lá. A conta não pode ser uma conta nova que você acabou de criar e leva para lá, porque você precisa do extrato bancário dos últimos 3 meses. Então, se o dinheiro chegou no último mês, os outros 2 meses estava zerado, você vai comprovar na sua carta de intenção da onde saiu aquele dinheiro. Foi do meu FGTS que eu recebi. Se eles pedirem o documento para você mostrar, você vai ter esse documento para mostrar. Ah, o dinheiro foi na venda de um carro. Prepara um recibo. Caso eles peçam, você vai ter esse recibo para mostrar, mostrando que você realmente vendeu um carro. Então é isso, dá certo, viu? O Mardônio: estou te acompanhando aqui direto. Guarda aqui para levar um feijão verde diretamente da roça. Obrigado, meu amigo. Vou levar, viu? Me diz aí onde é que eu vou buscar esse feijão verde. Muito bom. Eu comi um ontem lá no Shop Jockey, muito legal. Vamos para a próxima. Aldine Freire: me ajuda, é possível passar pela imigração com contrato de trabalho e carta convite sem o visto? Se você tem um contrato de trabalho, você pode tirar o visto de trabalho, né? E se você tem uma carta convite, você não precisa comprovar a hospedagem. Mas sem o visto, você vai entrar como turista no país. Para entrar legalmente, tem que ter um visto. E se você já tem um contrato de trabalho, você pode tirar um visto de trabalho. Vamos lá. Olha, o Gladson perguntou: qual o melhor visto para Portugal? Eu, esposa e filha de 13 anos. Fortaleza, tamo junto. O melhor é o visto de procura de trabalho para você e para a esposa. E a filha, você faz o reagrupamento familiar quando chegar lá em Portugal. Legal? Olha, o Rômulo perguntou: reagrupamento familiar. Perguntei muito sobre isso lá, inclusive é a minha situação. Reagrupamento familiar tem que ser feito em Portugal, não dá para fazer no consulado aqui. Tem que chegar em Portugal e no AIMA, que é o órgão responsável, e solicitar o reagrupamento. O Lucas: mudei meu primeiro nome, consigo atualizar em Portugal indo com o visto de procura de trabalho? Não. O seu visto vai ser os dados que estão no seu passaporte. Chegando em Portugal, você vai ter como documento o visto, o passaporte e futuramente o título de residência, com o nome que está lá. Agora, para alterar o nome, é uma outra burocracia, tem que ver como faz, eu não sei, não é a minha área, e eu não sei se você consegue fazer em Portugal. Tem que se formar enquanto ainda está aqui no Brasil com o órgão responsável, beleza? Vamos para o próximo. A Vilza está perguntando: o PB4 não aceita somente ele? Não, só com seguro viagem, certo? Mas não se preocupe, gente, seguro viagem é barato na Seguro Promo, o link está aqui na descrição. E ainda você pode depois cancelar o seguro, receber o reembolso e comprar um outro seguro mais barato com menos tempo, viu? Dá certo também. Willy Bezerra: vou fazer o meu no vice-consulado de Recife semana que vem. Parabéns, cara. É isso aí. Vamos com o visto, galera. Vale muito a pena. Almeida: com quantos dias de antecedência da data pretendida da viagem solicito?
A margem de segurança é 100 dias, mais ou menos. Mark Clayton, realmente precisa do seguro viagem? PB4 resolve? Não, tem que ter o seguro viagem. Legal, próxima. Alex, como você enviou a documentação e quanto tempo demorou? Eu fui deixar presencialmente lá no consulado. Chegando lá, entreguei todo o documento, tudo direitinho, do jeito que estava. Demorou 105 dias para eu receber o meu visto. Porque na época que eu fiz, foi logo no começo, estava lotado de gente. E aí demorou muito. 105 dias, mais ou menos. Hoje essa demora é bem menor. Em média, 60 dias, ok? Em quanto tempo sai? Se faltar algum documento, eles avisam ou negam? Qual o valor para pagar? Pronto. Sai em média de 60 dias. Se faltar alguma coisa, eles vão te avisar por e-mail. Você tem que estar atento ao seu e-mail, porque você pode receber. Se tiver alguma coisa faltando lá, eles vão te avisar. E o valor para pagar é R$ 500 a taxa lá no consulado. Além disso, você vai ter que pagar outros valores para apostilar alguns documentos, tirar cópia, etc. Valdeci Cândido, o PB4 e a reserva de passagem está sendo aceito? Não, em Fortaleza não. Em outras cidades, sim, mas em Fortaleza não aceita. O Pedro perguntou: posso juntar as documentações e levar diretamente ao consulado em Fortaleza para solicitação do visto? Pode. É desse jeito mesmo que faz. Preenche, tem que preencher a ficha online também. Tem um vídeo aqui no canal onde eu mostro como faz isso. É, esse é o processo normal: reunir a documentação e levar para o consulado. E essas foram as dúvidas de vocês, gente. Visto de procura de trabalho em Fortaleza. Fui pessoalmente lá no consulado e colhi todas essas informações. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, se inscreve, deixa o like e acompanha o nosso canal, que a gente vai estar sempre trazendo conteúdo informativo para você que quer morar em Portugal. Obrigado pela atenção e até a próxima. Tchau!